E bem-vindos a mais um episódio do Ataque da Casa. É isso mesmo. Como você veio parar aqui, bela moça? Eu não sei, rapaz. Eu não estou falando com você, estou falando com a pessoa que está assistindo, Ricardo. Ih, rapaz. Você acha que tem apenas você, mas tem mais uma pessoa. Não Você, sei, pessoa que você está na sua falando casa. da Madalena, não? Madalena. Grande Madalena. Madalena. Olá, Madalena. Olá, Madalena. Madalena. Olá, Você está Madalena. assistindo- Calma. Olá, Madalena. À noite. Olá, aí, Madalena. Veio muito satanismo. Muito satanismo. É, né? A Baira faz aqui. Tá Galera. ligado? Eita, caralho. E Ixi, esse foi o Ricardo. Ih, caralho. Esqueci que o Ricardo, né? Galera. Ih, rapaz, Ricardo. olha lá. Caraca, Esse que o Ricardo tá jogando mal pra caralho. Você tá com um exército de mano aí com você, velho. Cuidado! Esse barulho. Cara, não é possível. Não, se eu morrer aqui, vai ser muito zoado. Não é possível, não. Tudo é possível, cara. Aquele programa com a Ana Hickman, lembra? Quando a Rica. Hiccup. Ela soluça. Caralho, genial. Ana À Hickman. esquerda. Rica. Eita. IN. All stats Ni. up. Caraca, a gente tá sinistro. All status up. Caraca, você virou uma vaca. Ih, moleque, olha só. Que isso? O que você virou aí? Virei uma vaca, virei um bode, no caso. Olha só o queixão. Ah, realmente. Um queixão, Baita do velho. queixão. Quem lembra daquele Opaió que tinha um queixão? Queixudo ou alguma coisa assim? Queixudo? Tem um opaió. Queixão é o Paió. Inclusive é o que fazia Alto da Compadecida, lembra? É o... Caraca, que tensa essa sala, né, velho? Ok, né? Vai nela não. Vai depois nela. Depois você vai nela. Primeiro você... É o Matheus Nastergaile. Não conheço. Pra mim... Cara, sabe o Psycho? É o nordestino? É o nordestino. É o Matheus Nastergaile. Eu já vi o Psycho na vida real. Hum. E ele parece muito com o Matheus. Nossa, tá de sacanagem. Não parece Não é não. possível. Mas eu juro que eu imaginava ele igual o Matheus. E na verdade ele é um cara mó... Eu não vou falar, né, galera? Vamos manter o segredo. Ah, ninguém- aquele negócio. Quem quer sabe qual é o rosto do Psycho. Quem quer sabe. Quem quer sabe. Eu não vou falar mais nada. Vamos deixar aí no ar. Mas vou deixar aí no ar. É, galera. É só isso que eu posso dizer. Agora, vai lá na sala da Porque bomba. senão o Psycho me estrangula. Te Exatamente. estrangula de maneira nordestina. Com um facão, né? Pô, cara, eu queria muito ser nordestino. O nordestino é tipo a melhor coisa do mundo. Eu queria mentir minha Minha nacionalidade. nacionalidade. Minha nacionalidade? O Nordeste é outro país, por acaso? Regionalidade. Exatamente. E falar com o Ricardo, por que você tá indo pra isso? Podia ir lá na outra sala, mas ok, né? Masoquista, exatamente. Foi por isso que eu vim aqui. E falar que eu sou nordestino, cara, porque nordestino é engraçado, São pessoas cara. legais. Todo nordestino é legal, cara. Você viu o cara Meu nordestino? pai é nordestino. Seu pai é nordestino? Meu pai é nordestino. Seu pai é legal? Comigo não. É, o mistério aí ficou Comigo- o silêncio. Ricardo já perdeu todos os corações Comigo não. que não eram humanos. Não, meu pai é legal, vai. Só que ele é meio, tem suas peculiaridades e às vezes isso acaba tornando ele um pouco chato. É, meu pai também é escroto. Mas a gente sabe que... Ah, pois é. Ah, meu pai também é um escroto. Tá ligado? Ricardo Panos Quentes. Ai. Não, mas é sério, tipo, eu saí de casa, tecnicamente, foi dois motivos. Um é É a aventura, casa né? da Pra ser o edição, mestre Pokémon. casa da edição, porque eu não poderia montar A casa da edição na empresa sua própria casa, na né? minha casa, no meu quarto, né? Eu quatro, E meu outra pai. porque, né, Romero Brito. meu pai não ia e tudo mais. É isso aí, é etc e foda. tal, então, Ah, só falta uma moeda pra você comprar o mapa ali. mas pra quê? Pra Ver tudo? ver tudo. Nossa, para, lá, que bosta. Olha só, né? Que Desce bosta aí. de item. Desceu. Ah, Que bosta de item, você pode gastar duas, vai. Vai. Tira essa link da tela. Preparação. Preparou? Opa. Eu queria muito saber o que respirei. aquele coração ali faz. Você percebeu que ele tá ali no canto? Qual? Ali, ó. O coração do canto. O item usável. O item usado. É verdade. A gente não parou pra pensar, tipo. A gente usou? Não, Uma vez? usa uma vez aí, pra ver o que rola. Obrigado, Peraí, Ricardo. vamos esperar. Vamos Usa, ver. vai, usa. Não. Porque talvez ele cure? Ué, 48 horas de energia. Oi? ok, né? Mas usa. Usa o item agora. O não pega. Usou? Ah, ele te cura, realmente. Agora pega a bateria. Olha só. Pô, show. Massa. Isso é muito show. Será que ele enche sua vida inteira ou ele só enche. Parece Ou- que enche, eu acho que enche a vida inteira. Pô, esse caralho, isso é muito show então. Cuidado com o Batman ainda, porque ele dá um. Essa Aí, ó, sala, entra- essa sala a gente já passou por Já- uma sala parecida. Já que tem uma bateria ali em cima, tem? Aperta select. Select. Tem uma bateria, então desce aí. Desce, vai na sala do sacrifício. Pega show.
Essa tensão. E usa? Acho que não, né? Tem o coração ali em cima, então não precisa usar ainda. Show. Vamos lá agora. Direito, direito. Coração. Tem É. um coração aqui também. Meu coração, certinho. Exatamente. Show, Agora show, você vai para o boss. Engraçado que o boss tá pro lado mais horrível, né? Boss tá onde? Aí, ó, direito. É aqui que tá bom. É, tira o select, não, não! Agora é missão impossível. Você tem que ir, botar a bomba e voltar. Botou? Voltou. Agora você tem que ir, parar no meio e passar de novo. Ou acho que será passar direto? Tenta passar direto, vai. Ô. Deu. Tem uma bomba aqui. O quê? Tinha uma bomba ali. Tinha, olha só. Mó Olha, escondidão, meu né? outro ele chora também. Chora? Que triste. Realmente, né? Você viu chorar de alegria? Não. Ah, tem gente que chora de alegria. Ah, eu choro de alegria sempre, cara. Chora de alegria? Sim, sim. Eu sou uma pessoa muito fria com maldade, mas com exatamente. Ué? Com gente se matando. Ah, tá. Você tá sendo muito frio comigo, então. Tô me matando ali. Cuidado! Oh, meu Deus, linha cruzada. Você sempre esquece, né? Você viu que fez o... Por que você sempre esquece? Droga! Fez o símbolo do Smash Bros ali. Exatamente. Param, Param, nada, param. começou. Eita, cuzão. Vai. Tem alguma estratégia aqui pra Tem. pegar? Vai pelo lado direito, porque tem Lado direito? a parada preta. Isso não é direito, cara. Ô, rapaz. Ah, xizinho ali. É, porque tem o A parada preta. a moeda preta além do xizinho ali. Eita, cuzão. Você não tinha visto o xizinho? Eita, cuzão! Eita, rapaz. Show! Isso aqui? Aham. Cara, que show, nego. Pô, tá legal. Pô, tá massa. Ó, trovão bem, ainda vai explode pegar. pra nós. Ainda vai Isso pegar. aí. Ó, cara, realmente foi a melhor Explode escolha. aí, explode pra nós. Explode Caraca, pra nós. olha isso. Olha Está isso. sinistro. Olha isso. Nossa, a gente tá um mutante. Ih, caralho. Pô, tá tenso, né, velho? Tá muito tenso. Agora é o momento. Peraí. O quê? Sala secreta. Ah, é verdade. Será que tá Aqui embaixo? ou será que é aqui? Pode ser aí, com certeza que é aí. Será? Pode ser embaixo, pode ser em cima, né? Dá o drift. Cal. Se prepara. Se prepara dar o drift pra baixo. Putz, mas aí você não pode botar a bomba direto. Você tem que ir, esperar, Tem que voltar botar a um. bomba e sair. Embaixo ou em cima? Acho que embaixo. Em cima não tem como ser, porque tem uma do lado. Espera, não bota a bomba, senão você vai se prender. Tá ligado? Botou. Não, espera. Espera. Botou, saiu. Não era. É, vamos pro boss. Vamos pro boss. É boss? É. Ok. Pera, você tá com as moedas pra poder comprar o mapa, lembra? Mas por quê? Pra poder ver tudo. Ok, mas você quer? Mas você acha que é necessário mesmo? Sei não, hein? Não, vai logo. Foda-se. Bora. A galera provavelmente vai falar. Ih, o Loki, saudade. Loki! O Loki bebê? Que é isso? Loki Baby, rapaz. Não, é realmente o Loki mesmo. No desenho ele tá mais estranho, né? É, tá meio esquisito, né? Ele não era assim, não. Você não era assim quando eu te conheci, cara. Você mudou, cara. Você mudou. Você mudou, você tá mais Ai. estrelinha, caraca. Ai. Cuidado, cara. Por que esse negócio tá me seguindo, hein? Zoado, Não, hein? ele Ele bate. tem um padrão? Ele tem um padrão que é bater, tipo, ele fica andando. Continência. Ele bate em superfície e segue. Oh, você tem que explodir do lado pra passar. Ainda bem que a gente permaneceu com uma bomba. Caralho, verdade. Nossa, agora eu percebi. Esse andar, ele vai induzindo você a gastar bomba. Pra você chegar aí e tomar no cu. Nossa, velho. Show? Pega? Pega, você vai ficar muito OP. Agora, segura. Vai. Não. Peraí. Exatamente, Azazel. Meu pai, que isso? Que isso, né? Sabe o que é isso? Ah. É no próximo episódio, não é não? É? É. E é? Ah, peraí, rapaz. Vamos um pouquinho lá. Tá bom. Vamos um É pouquinho. porque eu quero ir no banheiro. Não, só um pouquinho. Não, só um pouquinho só. Tá bom. Só um pouquinho. Vamos fazendo assim? A gente vai indo. Aí, Ih, rapaz. Vai indo. Aí, porque só um Eita, pouquinho ó, só. que é isso aqui? Peraí. Ih, tá locado? É com bomba? É com bomba pra abrir. Caraca, a gente tá muito OP. Você tem noção? Ah, mãe, vagabunda. Vem, vagabunda. Tô sentindo você aqui, ó. Cadê você? Vem aqui. Peraí, aquele... Ah, cuzona. Eita! Você voltou? Se ela me pegar, você volta pra última sala. Isso é uma merda quando tem muito bicho na sala, tá ligado? Eu achei que era só um, mas na verdade era mais de 8.000. Oh, shit. Calma, mantenha calma. Vamos para a Tranquilo, esquerda. Tranquilo. Mantenha calma, saia daqui. Vou manter a calma, vamos para a esquerda. Que é o... Qual é a chave? É a chama...
Chora Nilce. Opa, peraí. Opa. Tô meio desesperado. Foi tão rápido chorar nisso que demorou até um tempo pra processar. Olha só que show. Boa sala. Rapaz, sala da sorte. Vamos pro próximo episódio agora? Agora, sério? Agora vai, Então sim. tá bom, próximo episódio. É, Ataque da né? casa.